Olá pessoal, nesta aula eu vou gravar a primeira aula sobre o Sway. O Sway é uma nova plataforma da Microsoft para a criação de apresentações. Vou passar só um pedacinho do vídeo aqui, só para vocês verem um pouco qual que é a propaganda, que é a publicidade da plataforma. Now there's a new app that helps you easily pull together, format, and showcase them, while still giving you freedom to adjust the design and reflect your own unique style. Introducing Sway, a completely new way to express yourself. Search a wide variety of. Então vamos lá. Aqui depois vocês assistem com calma e, como vocês sabem, eu gosto de fazer na prática. Então vamos aqui criar um novo Sway. Eu já estou com a minha conta cadastrada. Então, eu gosto sempre de fazer na prática, montando do zero, para a gente ver como que funciona. Então, aqui ele já está pedindo para eu dar um título. Então, é criando uma boa apresentação. Então, vamos lá. Background Image. Ele já pede aqui o Background Image. Ele dá uma opção de buscar do Facebook, Twitter ou fazer um envio direto aqui do meu computador. Então, vamos lá mandar um Background. Então, eu vou aqui buscar uma imagem de fundo. Fotos, Fotolia. Então, notem que além de mandar do computador, eu poderia mandar de outra plataforma. Então, vou escolher aqui uma imagem bacana. Vou usar essa aqui. Pronto. Então, vou fazer o upload da imagem e vamos continuar na apresentação. Bom, acho que legal a Microsoft está focando em uma outra plataforma. É, como todos sabem, ou a maioria de vocês já sabe que eu sou fã do Prezi, mas também tenho utilizado muito o Emaze, que é uma outra plataforma também bem legal. E eu sempre gosto de testar novas plataformas. Então vamos lá. É, criei aqui o primeiro. E agora? Interessante. Ah, ok. Aqui está a visualização. É interessante que não fica tão óbvio aqui a segunda parte do que eu tenho que fazer. Então, notem que ele acaba direcionando aqui para os produtos da Microsoft. Vamos lá. Então, vamos ver o que é esse mode aqui. Ah, aqui é o modo, a estrutura. Ah, entendi. Aqui você pode ter o modo de apresentar verticalmente ou horizontal. E aqui ele vai ter outras opções. Ok, entendi. Então aqui eu consigo fazer a apresentação de forma lateral. Agora a questão é como é que eu coloco aqui uma outra tela? Aqui não ficou tão óbvio. Ah, ok. Notem que não era tão óbvio. Eu clico aqui em cima desse, vamos chamar de slide. Aí aqui tem um botãozinho mais. Aí eu posso colocar mais um outro tópico. Então, vou colocar um outro tópico que é conhecendo o Sway. Aí ele vai pedir um background image. Aqui eu não sei, eu não tenho como puxar aqui do Google Images. Vamos ver se ele deixa eu pesquisar aqui. Aqui ele não conseguiu pesquisar, ele está vindo do OneDrive. Ok, ele pode pesquisar direto do Facebook, mas estou sentindo falta de eu poder pesquisar do Google aqui. Então, mas eu posso conectar com o Facebook e puxar algumas fotos do próprio Facebook. Então, vamos lá. Ok, então já é interessante isso de puxar as imagens do Facebook também. Acho que é uma característica diferente aí do Prezi e do Emaze também. Então vamos lá, agora que eu coloquei, vou buscar o background, images, your photos. Só que eu conectei e ele não veio, né? Tá certo. Agora eu estou aqui com uma dúvida. Vamos lá. Continuar. Essas coisas que demoram para conectar acaba dando um pouquinho de trabalho para quem está fazendo. Notem que voltou aqui.
Então, beleza. Vamos continuar. Vou colocar outra imagem aqui do meu próprio computador. Então, por enquanto, o que eu estou percebendo é que eu esperava que fosse algo mais não linear, mas eu estou percebendo que ainda é algo linear. Então, vamos lá. Escolhi uma outra imagem. Okay? Mas eu estou sentindo falta de como eu edito essa tela aqui. Onde que eu coloco o texto? Então, vamos ver se ele permite alterar. Aqui eu posso criar outro slide. Vamos ver se ele coloca aqui. Se eu consigo pesquisar direto do YouTube. Ah, isso já é interessante, hein? Isso aqui já é legal, hein? Vamos ver o que ele acha. Sway Presentation. Não estou achando aqui muito legal, não. Vamos ver aqui o que é o Emaze. Não achei o que é o Prez. Não estou achando essa busca muito eficiente, não. Deixa eu procurar alguma coisa mais fácil. Motivação. Ah, já sei. Eu vou buscar aqui, ó. Procura da Felicidade. Um filme famoso aí, tem bastante vídeo no YouTube. Legal. Ed. Bom, interessante. Aqui eu consigo puxar direto do. A Procura da Felicidade. Ok. Vamos ver como é que fica então, né? Vamos fechar aqui. E aqui tem um botão chamado Remix. Acho que é interessante aqui que ele vai aplicar outro estilo. Não vou fazer isso agora, não. Eu quero mostrar aqui a apresentação como ficou. Notem que é uma apresentação que ela vai meio que linear lateralmente. Eu dou play. Agora eu posso mudar esse modo para que seja esse modo vertical. Então vamos ver como é que fica desse jeito. Vou navegando de uma forma mais vertical. Na verdade está meio estranho mesmo, né? Bom, pessoal, para a primeira aula, acho que já deu para a gente conhecer aqui um pouquinho do Sway. Deixa eu só fazer o remix para a gente ver o que vai acontecer. Ele vai dar uma mudada no estilo da apresentação. E vamos dar uma olhada aqui, como é que é o resultado. Bom, para ser bem sincero, eu esperava um pouco mais. Esperava que fosse algo muito diferente do padrão linear. Mas não sei, minha primeira impressão é que não está tão simples e acaba não tendo uma aplicação killer, alguma coisa que seja um grande diferencial em relação ao Prezi ou Emaze. Aqui ele remixou agora, mas não sei, vamos voltar aqui para o MySways. Então é isso aí, pessoal. Acho que como primeira aula, como teste, acho que valeu. Eu gostaria de ter. Minha expectativa estava um pouco maior. Eu acho que não fui surpreendido. Mas de qualquer jeito, fica essa opção aí de conhecer mais uma plataforma. Dessa vez da Microsoft. Mas acredito eu que não vai. Não vai. Não é. Não concorre aí nem com o Prezi nem com o Emaze. Lembrando que o Emaze, o Prezi muitos já conhecem. O Emaze eu gosto de falar porque ainda é uma novidade para muitas pessoas. O Emaze é uma plataforma online de criação de apresentações. Segue o modelo linear, mas tem algumas características muito legais que vocês podem ver aqui. Os temas são muito bons.
E principalmente a tradução automática. A tradução automática é muito bacana no e-mail. Então é isso aí, pessoal. Por enquanto é só. Até a próxima aula. A Academia Confide é uma rede de ensino e aprendizagem cujo objetivo é conectar jovens e profissionais com empresários e empreendedores.